wishes I'm infected. My condition is I'm always in my head. Muito desafio, muito top, melhor trilha que eu já fiz, muito, muito 10, parabéns aos organizadores. Achei a prova super organizada, o trajeto lindo demais. E o povo, nossa, eu não tenho o que falar, assim, eu amei tudo. Ficou fluido, parece que a gente dançava na trilha e com esse visual. Um evento maravilhoso, estrutura, hidratação, energia única aqui da Chapada. Com estrutura impecável, a trilha show, o percurso sensacional. Graças a Deus fiz uma excelente prova, estava me sentindo muito bem hoje e consegui sair com a vitória. Gostaria de agradecer aos 700 atletas que compareceram ao Desafio Mucugê e fica já o convite para o Desafio Mucugê em setembro de 2020. Muito obrigado.